Bom, pessoal, vocês viram lá a hipófise, né? Viram o mecanismo do feedback negativo. E eu falei da tireoide, mas não falei especificamente dela. Eu estava usando ela como exemplo. Então agora vamos lá para ela, tá? Então a nossa tireoide, ela tá aqui, tá? Mais ou menos nessa região aqui que a gente chama do gogó, tá? Ela é uma glândula no formato que o pessoal chama de uma borboletinha, tá? Bom, opa, perdão. Opa. Bom, então a tireoide, ela vai ter um papel importantíssimo que a gente chama de organificação, tá? Do iodo. O que na verdade a tireoide faz? Ela pega o iodo e acaba fazendo com que ele entre numa forma que a gente consegue utilizar, que as células vão utilizar. Então, o hormônio dela é a base de iodo, é a triiodotironina e a tirosina. Para facilitar, T3 e T4. Por que isso, professor? Tem 3 iodos e aqui tem 4 iodos. Olha que legal. A tireoide produz os dois. Mas quem é ativo de fato no nosso corpo é o T3, tá? O T4 depois ele é convertido em T3. O T3 é que é ativo, tá? Mas, para simplificar a nossa vida aqui, vamos falar T3 e T4 como se fossem a mesma coisa, o mesmo hormônio, mas não é, né? Mas tudo bem. Então vamos lá. O que que o T3 e o T4 eles fazem? Eles estimulam o metabolismo energético. Então, o metabolismo basal das células tem uma relação direta com a concentração e a liberação de T3 e T4. Não é só isso, tem mais uma série de outras coisas, mas a gente tem que simplificar aqui, né, gente? Isso é uma coisa bem, bem importante de vocês entenderem. Essas aulas de fisiologia que eu e o professor Jairo estamos montando, elas são aulas para vocês terem um panorama geral, né? Eu não sou um médico, não sou um especialista aqui, nem vocês têm obrigação de ser. Então é você saber que existe, saber como funciona, saber as doenças associadas, mas é muito simplificado, né, gente? Muito simplificado. Porque, imagina, eu na faculdade tive umas duas, três aulas com a professora Miriam de 4 horas só sobre tireoide. Então imagina um médico endocrinologista, quanto ele não sabe a mais. Mas é importante vocês saberem um pouquinho para saber como o seu corpo está funcionando, né? Eu acho importantíssimo essas aulas de fisiologia, porque a única coisa que você tem de fato nessa sua vidinha, tá? É o seu corpo, tá? Nada de resto você tem, nada, nada existe, é só você e seu corpinho. Então, você entender minimamente como ele funciona, eu acho bem importante. Particularmente, gosto muito de estudar essa área, apesar, como disse, não ser especialista. Então, feito esse disclaimer aqui, vamos voltar agora para nossa tireoide. Então, ela regula o metabolismo. Então, você já entende que se eu tiver com muito T3 e T4, o metabolismo acelera. Se eu tiver com pouco T3 e T4, o metabolismo diminui. Beleza ou não? Bom, então o que acontece aqui, ó? Quando eu tenho um hipertireoidismo, muito hormônio da tireoide, hiper é muito, tá? Então produzo muito hormônio da tireoide. O metabolismo acelera bastante. Então fica com o coração mais acelerado, fica com sudorese, o sono muito agitado, perda de peso, tá? Tem uma outra característica que é a exoftalmia, tá? O olho assim consegue dar uma esbugalhada, né? Não é o meu não, assim, quando dou essa esbugalhada aqui minha não, tá? Você já deve ter visto na TV, em memes, etc. Não é todo mundo que tem aquilo que tem hipertireoidismo. E nem todo mundo tem hipertireoidismo, tem aquilo. Mas existe muitos casos correlatos, tá? Bom, como que a pessoa fica com hipertireoidismo, professor? A maioria das vezes é um nódulo na tireoide, um grupo de células que começa a crescer demais, que pode ser até um câncer, tá? Ou apenas um tumor. Então, professor, como que é o tratamento? Normalmente eu vou destruir a tireoide
seja com o iodo radioativo ou cirurgicamente remover a tireoide. E aí a pessoa fica sem a tireoide, vai ter que controlar externamente. Mas, na verdade, a pessoa com hipertireoidismo, basicamente, eu tiro a tireoide e transformo ela numa pessoa com hipotireoidismo. E aí eu trato ela como hipotireoidismo, tá? Tudo bem? Então, hipotireoidismo, perdão, tá aqui, ó, hipotireoidismo. Essa é uma das formas mais básicas de tratamento do hiper. Então, o que é o hipotireoidismo? A tireoide está produzindo menos hormônio. Professor, como é que ela pode produzir menos hormônio? Ora, eu tenho hipotireoidismo. Eu tenho. O hipotireoidismo, meu caso e o mais comum na população, é autoimune. O meu corpo entendeu que a minha tireoide é um bagulho estranho. E foi lá atacar minha tireoide. Olha que desgraçado. E minha tireoide reduz de tamanho, produz menos hormônio. Tá? Aí, tá? Qual que seriam os sintomas de uma pessoa com hipotireoidismo? Hipo. Bom, o metabolismo diminui. Então, ela tem uma tendência a ganhar peso. Tá? Ela tem bradicardia, que é o coração mais tranquilinho. Acaba sonolência, tem uma relação muito assim direta, vamos dizer assim, entre hipotireoidismo e casos de depressão, né? Também tem essa correlação muitas vezes. Então a pessoa tem esses sinais, tá? E aí, professor, mas então eu tô com isso daí. Não, às vezes você só tá desanimado, só tá cansado, etc. Como é que eu identifico se eu estou com hipotireoidismo ou hipertireoidismo? Exame de sangue. Tá? Que exame de sangue? O médico vai procurar principalmente o TSH, o hormônio estimulador da tireoide. Tá? Ah, professor, mas o T3 e o T4 não é o hormônio da tireoide? Por que que eu vou procurar o da hipófise? Justamente porque o T3 e o T4 demoram para cair ou aumentar, principalmente cair, né? Quando a gente está falando do hipotireoidismo, ele demora. O TSH, que é o que estimula, é sensível. Então, vou contar o meu caso. No meu caso, o T3 e o T4 estavam normais. Então, eu nunca manifestei nada disso. Nunca manifestei. Essa minha barriguinha aqui, eu não posso culpar o hipotireoidismo, não. Não posso. Né? Teve até jogador famoso que culpou aqui, ó, mas eu não posso. Porque o T3 e o T4 não caíram. Estavam normais. O que acontece é que o meu TSH estava alto. Ou seja, a minha hipófise está gritando para a minha tireoide trabalhar. Então, muitas vezes, nesse caso, que é o meu e o mais comum, quem dá problema, você pode levar um tumor na hipófise, mas nem chega a manifestar nada disso aqui, tá? Então, para você manifestar isso aqui, o TSH sobe e aí, muito tempo depois, o T3 e o T4 diminui. Com o T3 e T4 baixo, aí sim você começa a manifestar essas coisas todas aqui, tá? Então, não posso culpar a minha tireoide. É bem possível que você, a sua mãe, a sua avó, alguma parente sua tenha. O hipotireoidismo, ele é muito mais comum em mulheres do que em homens. Tá? Isso talvez também tenha uma relação, porque de forma geral mulheres procuram mais o hospital, se tratam mais do que homens. Tem uma correlação, mas o dado que a gente tem é de 10 mulheres para cada homem com hipotireoidismo. Então, por isso que eu estou falando que é capaz se você, sua avó, seu avô, sua tia, ter hipotireoidismo. Como é que eu trato? Nossa, professor, como é que é o tratamento seu? Meu Deus, coitado, professor, deficiente. Tenho vários problemas, esse é o menor de todos. Por quê? Eu tomo um comprimidinho de T4, tá? Todo dia de manhã em jejum. Pronto. É isso. Até quando, professor? O resto da vida. Né? O resto da vida, porque não tem cura. Então eu tomo um remedinho todo dia de manhã. E aí, no começo, o médico tem que ficar
dá a dose do T4 e eu faço exame. Ah, o TSH continua alto, aumenta a dose do T4. Ah, o TSH continua alto, aumenta a dose do T4. Ah, agora o TSH caiu demais. Aí agora eu diminuo o T4. Aí o TSH ficou num nível bom. Ah, então agora mantém esse T4 aqui e vou fazendo exame de tempos em tempos, né? É, como eu disse, por exemplo, já tem uma correlação. Por exemplo, minha mãe também tem e vai no endócrino com uma certa regularidade. Eu já faz um tempo que não faço esse exame, nem sei se está regulado isso aqui, tá? E aí eu posso começar a culpar minha barriguinha ao hipotireoidismo. Bom, agora tem um caso importante que o hipotireoidismo na infância leva ao cretinismo. Cretinismo não é aí o seu xingamento, tá? É um termo clínico que passou a ser xingamento. E aí, mas o que, que é o cretinismo? É um tipo de nanismo, a criança não cresce por falta de hormônio da tireoide. E não é só não crescer, acaba tendo problemas neurológicos, problemas bem severos, alguns até nem conseguem passar ali da fase da infância. Então, o TSH é um hormônio que está sendo feito já direto no teste do pezinho. Então, um dos primeiros hormônios da sua vida que foram aferidos é o TSH. Porque se no teste do pezinho vê que a criança está com o TSH alto, aí vai fazer para ver o T3 e o T4. Se tiver baixo, a criança já toma o comprimidinho de bebê. Claro que não vai ser um comprimido, você vai diluir ali na mamadeira, tudo, para não ter um cretinismo, tá? Então, é uma doença que é fácil de controlar. E aí tem uma outra, que aí sim eu tinha passado aqui o slide, perdão. O bócio. O que é o bócio, pessoal? O bócio é um aumento da tireoide. O pessoal chama de papo aqui, ó. Um aumento da tireoide. Isso acontecia, tá? Pode acontecer, por exemplo, por um tumor. As células podem ter crescido, formado um tumor, um câncer, um nódulo aqui, tá? E aí, normalmente, a pessoa vai ter um hipertireoidismo. Mas tem um bócio, olha que coisa, que é falta de iodo na alimentação. Aí a tireoide não tem iodo para produzir o seu hormônio, tá? Como ela não tem iodo, ela vai crescendo e a pessoa tem esse bócio. Antigamente isso era bem mais comum, hoje é muito menos comum, porque o nosso sal tem iodo. Então, o bócio que a gente chama de bócio alimentar ou bócio endêmico, que era falta de iodo, hoje reduz. A pessoa que tinha aquele bócio endêmico, normalmente ela está num quadro de hipotireoidismo, porque o hormônio não é produzido. Tudo bem? Bom, e aí, bem rapidinho, gente, tem a paratireoide. São quatro glândulazinhas, assim, ó, que ficam bem atrás da nossa tireoide, bem pequenininhas, e eles vão produzir o paratormônio. O que o paratormônio faz, professor? Ele regula o cálcio do sangue, tá? Então, ele, mais um outro hormônio da tireoide que eu não citei para não complicar mais, que é a calcitonina, eles regulam a concentração de cálcio, aumentando o cálcio do sangue, mas para fazer isso, ele tira o cálcio, tá, do osso. Então, o paratormônio, ele aumenta o cálcio do sangue tirando do osso, tá? Quando o cálcio no sangue está muito elevado, o outro hormônio coloca no osso. Quando cai o cálcio, o paratormônio tira do osso. Então fica regulando assim. Distúrbios na paratireoide, tá? Se tiver demais, arranca muito cálcio do osso e tem aquela síndrome do osso de vidro, não sei se vocês já ouviram falar, tá? Que o osso fica frágil e muitas vezes vai levar cálculo renal porque é muito cálcio no sangue, tá? E se tiver muito pouco hormônio da paratireoide, o cálcio no sangue tende a diminuir e a pessoa tem tetania, não consegue mover a musculatura, é um problema muito sério, inclusive pode levar à morte rapidamente, tá? Então aqui é bem complexo e a gente acaba só dando essa pincelada. Tudo bem, pessoal? Então, de tireoide para tireoide, era isso daí. A gente continua nas próximas aulas. Um abração.